E vamos nós à segunda parte do nosso Restauraflix. Então, gente, como eu havia dito no último áudio, foi aquele processo e foi o início do meu deserto em Deus, com Deus. E um processo de 2 anos para que houvesse novamente uma restituição, né? Porque eu acho que iria iniciar um processo de restauração, porque os muros já tinham sido todos danificados completamente. Então, vocês vão escutar um ventinho aqui porque eu tive que sair de casa. O marido estava em casa, não dava para gravar o outro áudio. Eu vou fazer uma caminhada aqui para poder parar num lugar e gravar. Nesse processo foi bem complicado. Eu era uma pessoa, quando eu estava no mundão, muito vaidosa ao extremo. Me arrumava, me cuidava exageradamente e tinha um ego muito grande a ponto de querer só coisa boa, tal. Resumindo, não que a gente não deva se cuidar, pelo contrário, tem que se cuidar, mas da forma correta, né? E o que aconteceu? Quando eu me converti na igreja que eu tô atualmente. Passou um período, porque eu conheci muita gente cristã de várias denominações. Depois que ele saiu de casa, eu fiquei sozinha, fiquei tomando conta da nossa loja, que quando eu me mudei, eu deixei com ele. Quando ele saiu de casa, ele deixou comigo novamente. Voltei para nossa casa. Dessa vez ele foi embora de malicuia, levou suas roupas pessoais, documentos pessoais, mas não quis levar nada de móveis ou de outras coisas. Ele fez o oposto do que eu fiz, né? Ainda foi mais generoso, teve mais caráter do que eu quando estava no mundão. E acabou que eu fiquei sozinha dentro de casa, não estava me relacionando com ninguém, não me relacionei com ninguém. E fui buscar a Deus, fui buscar por Ele, fui buscar por nós. Nesse processo, busquei pela minha família, acabei ganhando, assim, pela misericórdia do Senhor, a minha irmã de 12 anos, que na época tinha 12 anos, acabou aceitando Jesus e está nos caminhos do Senhor até hoje. Eu acabei trazendo, eu não, né? O Espírito Santo acabou trazendo também da minha família, porque na época ninguém era cristão, eu fui a primeira pessoa, e o negócio era tão pesado em casa que eu falei no áudio anterior que a primeira vez que eu botei os pés numa igreja evangélica foi com 16 anos, a primeira experiência. E essa experiência, passou pouco tempo, que eu era noiva na época e tal, e essa experiência foi através da mãe do meu noivo. Ela era cristã, ela era da Assembleia de Deus, na época eu tinha 16 anos. E quando eu comecei a frequentar, minha família sempre foi toda católica, tal, daquela católica preconceituosa a ponto de criticar muito as outras religiões, assim como tem muitos evangélicos preconceituosos que criticam muitas religiões, e isso está em todas as religiões. Quando não se tem um encontro verdadeiro com Cristo, você se torna um fariseu, você se torna um julgador, um defensor de placa, não um defensor de Cristo. É completamente diferente. E quando eu tinha 16 anos, o meu pai, ele me criticou, me expulsou de casa, disse que cristão, que crente na casa dele não botava os pés. Então, nos meus 16 anos, no meu, na minha primeira experiência com Cristo, eu já tive esse impacto, né? Essa rejeição, essa intensidade. Só para poder, é que eu vou lembrando dos detalhes aos poucos e às vezes faz diferença assim na vida de alguém que vai ouvir. Então, nesse período, né, que meu marido tinha saído de casa, eu comecei a buscar o Senhor, passava um tempo na casa dos meus pais. Meus pais perguntavam se eu não queria morar com eles ou me mudar da cidade, porque na cidade que eu morava, quando meu marido foi embora, de parente eu não fiquei com ninguém. Eu fiquei sozinha, assim, tinha meus amigos, tinha minha nova família em Cristo Jesus, mas não tinha mais nenhum parente perto. Então os meus pais, eles ficavam preocupados, mas eu me sentia bem. E quando eu orava, Deus dizia que não era para me sair, que era para me permanecer. E nesse meio termo, eu acabei buscando a Deus. A minha irmã de 12 anos veio, a minha mãe também veio, meu pai veio contra mim, disse que eu comecei a dividir a família dele,
que antes a minha mãe e minha irmã iam para a igreja com ele, para a missa com ele. Depois que eu me converti, elas pararam de ir. E eu comecei a ter muito conflito com meu pai por conta disso. Né? Ele me xingava, me esculhambava, eu ficava sabendo depois. E para vocês verem que há todo um processo, né? E eu orava pela vida dele, eu fingia que não sabia de nada, e orava intensamente. E minha mãe foi buscando cada vez mais, a minha irmã também. Daqui a pouco veio o meu outro irmão, eu sou a mais velha entre 5 irmãos, tenho 4 irmãos mais novos do que eu sou a mais velha entre 5 filhos. E meu outro irmão, que na época tinha, acho que 15 anos, se eu não me engano. Isso, 15 anos. E veio. Então, ficou faltando só 2 irmãos. Uma irmã minha morava em outro lugar e era casada. E meu outro irmão, que no período que eu estava separada da primeira vez, começou a se relacionar com outra menina e continuou no mundo, e nós estamos em oração por ele até hoje, pela conversão dele. Então, assim, nesse período eu fui orando, sabe? Pela minha família, pelos meus parentes. Aí foi pelo reino, assim, o Espírito Santo foi trazendo almas pro reino. Daqui a pouco os meus avós maternos, que eram muito contra o evangelho, católicos roxos, com mais de 80 anos de idade, meu avô e minha avó se converteram, se batizaram nas águas. E foi lindo, que a minha avó não andava muito, ela não enxergava muito bem. E é tanto que o pastor, na época, teve que carregá-la nos braços para poder mergulhá-la nas águas com todo o cuidado, e outras pessoas ajudando. E foi um momento muito emocionante. Hoje ela já está com mais de 90 anos. Meu avô, infelizmente, né? Faleceu tem 3 anos, mas faleceu em Cristo. E eu creio que a alma dele, que ele está em Cristo Jesus. E a minha avó permanece viva ainda, só que mora em outra cidade. Hoje ela não mora mais na minha cidade. Então foi um período de muita intercessão. Eu ia muito para Monte. Fazia muita campanha. Terminando uma e começando outra. Comecei a aprender. Sonhava muito com demônios na época, no começo. Então comecei a aprender sobre batalhas espirituais. Participava muito de campanhas de oração, campanhas de libertação, de cura. Via muita expulsão de demônios, muita coisa. Então foi um período que eu acredito, assim, de muito aprendizado. E para concluir a primeira parte que eu falei, como no início eu era muito, muito vaidosa, quando eu me converti, eu passei pouco tempo nessa congregação, e por uma influência eu acabei indo para outra congregação. Nessa outra congregação era tanta religiosidade, que eu acabei me tornando uma pessoa muito amarga, muito idólatra, muito sepulcro caiado, né? Sem noção nenhuma, mas Deus pega tudo como experiência e tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. E eu cheguei ao ponto de realmente achar e acreditar de todo o coração que era pecado depilar perna, pecado depilar sobrancelha. Mudei completamente minhas vestes, dei uma limpa no meu guarda-roupa. Como eu era muito vaidosa quando estava no mundo, eu tinha muita roupa, muita coisa, muita bijuteria, muito folheado, muita coisa, muita maquiagem. Dei tudo. Outras coisas eu queimei. Então fui aprendendo rituais que hoje eu entendo que são errados, mas na época eu tinha muito temor e aprendia que era certo. Li muito livros livros de Rebeca Brown, muitos livros de batalhas espirituais. E na verdade eu estudava mais sobre as sombras, sobre libertação, entre aspas, sobre demônios, do que o próprio Cristo. Vocês entendem a diferença? Então eu ficava mais nas trevas, às vezes, hoje eu consigo entender, do que propriamente na luz. Então tudo para mim era pecado. Eu tinha o crentez fluente, como diz Helena Tanuri, né? Eu sabia toda a linguagem. Então, isso nesses 2 anos, a ponto de eu abandonei a minha loja, deixei ela falida, porque eu não abria, não tomava mais conta. Todo tipo de revelação e profecias eu acreditava, em tudo eu acreditava. Então, quando
meu marido vinha para minha cidade, que as orações eram tão intensas, só que era levado muitas vezes para o lado ruim. Então, quando ele chegava, ele ficava perturbado, agoniado, e vinha me visitar de vez em quando. Então, quando ele vinha me visitar, ele começava a reclamar porque eu estava cabeluda, porque eu estava feia, porque parecia uma doente, uma depressiva. E cheguei ao ponto de chamar ele de demônio. Eu julgava muito ele, eu criticava muito ele, porque a minha religiosidade, eu não conhecia verdadeiramente Jesus, só escutava músicas falando do meu ego, da vitória, de Satanás, de não sei o quê, não sei o quê. Então, assim, foi uma fase de muito aprendizado, mas uma fase muito maluca também, né? Ler Bíblia eu não lia. Eu aprendia de Cristo pelo que eu ouvia na igreja, pelo que eu ouvia no círculo de oração, pelo que eu ouvia nos montes, pelo que eu ouvia das pessoas. Mas pegar a Bíblia, eu vou conhecer a Cristo, era uma parte ou outra de botar o dedo assim. Tipo, eu não queria conhecer a Cristo. Não que ele não falasse comigo. A misericórdia dele é tão grande que ele falava comigo, sabe? E eu escutava a voz dele. Eu aprendi muita coisa. Eu fui, fui comecei a falar em línguas, comecei a ter revelações, comecei a ter sonhos intensos, de muita coisa. Algumas coisas eu entendi, outras coisas não. Aos poucos o Senhor foi me mostrando. Então foi muito intenso. Eu comecei a ser chamada de motorista de profeta porque eu fechei minha loja, literalmente, deixei falir. Fiquei muito apertada financeiramente para começar a fazer só obra dentro da igreja, porque você tem que fazer obra dentro da igreja. E hoje eu entendo que o primeiro ministério é a nossa casa, é a nossa família. Só que na época, em muitas igrejas, até hoje é assim, né? Você tem que deixar a sua casa para poder estar na igreja, você tem que deixar a sua família para poder estar na igreja. Pelo menos na minha região, ainda tem muito disso, em outras regiões também. Não, seu primeiro ministério é na igreja, você tem que estar na igreja. Onde já se viu deixar de estar na igreja para poder estar cuidando da casa? Não, a casa é por último, você tem que adorar mais a Deus, né? Então eu vivi toda essa loucura. E entrava gente, saía gente da minha vida, irmãos em Cristo, mas teve muita gente que Deus colocou pela misericórdia que foi me edificando, me fazendo entender e aprender. Então, assim, foi uma fase completamente perturbadora, completamente de mudança, e eu em orações e batalhas, constantemente por ele. Doía demais porque eu não tinha sabedoria e eu via as fotos dele no Facebook. Que ela começou a tomar conta do Facebook dele na época, e todos os lugares que eles viajavam, ela postava foto, eu via, e isso me matava, e eu começava a julgar, a criticar aquela demônia, aquela prostituta e não sei o que e tal. Então, assim, eu comecei a ser como inimigo, né? Acusando, eu acusava demais ela. Eu acusei tanto ele que eu cheguei ao ponto de chamar ele de Satanás. Né? E acusava quando ele vinha me ver, ele reclamava que eu não tinha mais vaidade, parecia doente, depressiva, parecia uma louca e começava a fazer coisas que não devia. E assim eu expulsava ele de casa, não tratava com carinho. E as irmãs da igreja diziam: você não tem que aceitar ele, porque se você aceitar, você vai estar em fornicação, você vai estar em adultério, em prostituição. E era uma loucura, gente. Era uma loucura, assim, porque como às vezes eu escutava muito mais as irmãs do que eu botar meu joelho no chão e ver a direção de Deus. Um dizia uma coisa, outro dizia outra. Mas eu queria agir certo, sabe? Eu não queria agir de forma errada. E teve um período que eu fui assim. Como é que eu posso dizer? Teve períodos bem complicados. Eu passei por várias, entre aspas, vários ministérios dentro da igreja, desde o ministério de louvor, a pregações, as direções de culto, ministério de senhoras, tesouraria. Então, foi a programas de rádio, apresentar programas de rádio, deixei a minha faculdade por completo, iniciei outra de administração, porque eu tive um sonho que Deus tinha me direcionado para a faculdade de administração e não mais para a faculdade de direito. Teve um período que eu fui para outra cidade, e nesse período teve muitos livramentos. Eu estou contando aqui porque eu sei que vai enriquecer a vida de alguém. E teve uma vez que eu fui para uma vigília em outra cidade com
três amigas minhas, irmãs em Cristo, que inclusive foram umas irmãs em Cristo que oraram pela minha libertação, que na época que eu me libertei, que fui encontrada por Cristo, elas estavam trabalhando na minha loja. Pouco tempo depois que meu marido me deixou, elas saíram, a gente teve um consenso, mas nós mantivemos a amizade e tal. E o que foi que aconteceu? Nós andávamos muito juntas, como eu falei há pouco tempo, né? Eu era chamada de motorista de profeta porque eu acabei conhecendo muita gente de várias outras denominações, de vários outros estados, de várias outras cidades, pregadores. Então, eu levava gente para pregar num lugar, trazia gente, então eu viajava bastante. Na época eu ainda não pregava, eu comecei a pregar depois. Portanto, andar com as pessoas e aprender. Então, na verdade, eu estava vivendo cópia, pregando que nem essas pessoas, sendo que não era muito para mim, muito meu perfil, mas enfim. Aí, o que foi que aconteceu? Teve uma vez que nós fomos para uma vigília, e nessa vigília vinha gente de várias cidades e de vários outros estados. Era muito forte e eu sentia realmente o mover de Deus naquele lugar, sabe? Foi muito intenso. Uma vez, quando eu comecei a falar em línguas, eu comecei a marchar e eu não tomava mais conta do meu corpo, mas... E o Senhor foi me mostrando coisas, né? Intensas, muito intensas. E essas revelações e essas ministrações, elas são vivas e ativas na minha vida até hoje, só que com outro discernimento, com outra mentalidade e com outro coração, completamente diferente. E nessa viagem, quando nós estávamos na oração final da vigília, foi revelada a uma das irmãs que estavam lá que o espírito da morte estava rondando aquele lugar e que o Senhor estava dando livramento. Só que você nunca imagina que é com você. Quando foi 4 horas da manhã, nós retornamos. Eu já era muito acostumada a dirigir à noite, de madrugada. Sozinha ou com gente, mas sempre vinha gente comigo, já por estar nesse trânsito, né? Nesse trâmite de leva a gente pra cá, traz gente pra cá. E como eu tinha carro na época, e a maioria das pessoas não tinham, então... me pediam muito para fazer isso. E quando a gente voltou 4 horas da manhã, eu não estava dormindo. As meninas também não estavam dormindo. Só que só eu e a moça da frente que estava comigo estávamos com um cinto. As de trás não estavam e eu não tinha me atentado a isso. Resumindo, eu vi um flash na minha frente como se tivesse um animal na pista. Não, perdão. Como se fosse uma moto sem farol com duas pessoas na pista. E depois que nós viemos descobrir que era um animal. Então, para não bater nessas pessoas, eu estava vindo devagar, no máximo 80 por hora, som ligado, e a gente conversando tranquila, não estava com sono. Então, para não bater nessas pessoas, eu cortei para a direita, só que quando eu cortei para a direita... Não, perdão, eu cortei para a esquerda. Porque se eu cortasse para a direita, tinha uma ribanceira, não tinha acostamento na minha direita. E foi muito tudo rápido, questão de frações de milésimos de segundos. E a minha esquerda, eu não vi, gente, de jeito nenhum. Nenhum carro, nenhum farol vindo na minha frente. Mas eu senti o impacto. A lateral do meu carro esquerdo arrastou todinha a lateral do outro carro que estava vindo. Graças a Deus, as pessoas, a família que vinha no outro carro, tinha acostamento, eles encostaram, eles não tiveram nenhum tipo de ferimento. Mas na hora que o meu bateu, eu só sabia gritar Jesus, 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 não sei mais nenhuma palavra da minha boca. E acreditem se quiser, eu senti nitidamente, como eu posso sentir minha mão no meu pulso agora, uma mão enorme, gigante, segurando o carro, porque ele bateu e desceu na ribanceira. E a mão segurou o carro e fez o carro fazer a curva. Então, era pelo impacto, era para ele ter capotado, porque os pneus estouraram, era para ter capotado. E a parte da gasolina, que eu não lembro o nome, quebrou, começou a vazar a gasolina, poderia ter explodido, queimado, alguma coisa bem pior. Eu simplesmente senti o carro fazendo a curva. E a frente do carro, que era ter ou capotado ou virado para frente, né? Embaixo, não,
pela mão ter feito a curva, a frente do carro ficou para cima. E parou. Simplesmente parou. Eu tive alguns arranhões no meu braço esquerdo, escoriações no meu rosto bem leve por conta dos vidros que estouraram. A menina da frente estava com cinto, não teve nada, só que uma das moças que estavam atrás acabou que estava sem cinto, a porta abriu, ela ficou entre a porta e o chão, não teve arranhões porque ela ficou pendurada por conta da estatura dela, que ela é baixinha, pequena, mas a pancada foi tão grande que ela teve que fazer uma cirurgia e ela teve que remover um órgão dela, não muito utilizado, eu não lembro o nome do órgão agora. Mas eu fiquei tão assim, tipo, é como se eu tivesse levado uma anestesia. Eu fiquei sem reação nenhuma, nenhuma. O impacto foi tão grande do livramento de Deus e do que tinha acontecido, que eu fiquei sem reação nenhuma. Eu desci do carro, 4:30 da manhã, era uma pista que tinha só mais mato, poucas casas afastadas. Era na divisa de uma cidade até a minha cidade. Isso era, já era 4 e pouco, quase 5 horas da manhã. Com o impacto, os moradores de uma casa próxima acabaram acordando, vindo até nós nos socorrer. Socorreu as meninas. Eu fiquei andando de um lado para o outro sem reação. Não passava nada assim na minha cabeça, nada. Com pouco tempo veio o carro da SAMU, pegou ela para poder levar para o hospital, porque ela foi a única que levou pancadas fortes. Chamaram a polícia para poder, que o outro carro estava do outro lado da pista, né? Teve uma pequena confusão depois, mas todo mundo depois se entendeu. Eu liguei para o meu pai na época estava aqui me visitando, meu pai veio com meu irmão me socorrer e eu fiquei sem reação, completamente sem reação. Eu esperei o carro da polícia vir para poder fazer o BO, o carro fez, a polícia veio, fez o BO e tal. O meu carro estava no seguro, só que o responsável, o titular do seguro era meu esposo. E o que foi que aconteceu? Eu tive que ligar para ele. Não conseguia, porque ele estava na casa da outra mulher. Ele desligava o telefone, porque de vez em quando eu vinha aqui, ela não sabia. E nesse meio termo que de vez em quando ele vinha aqui, por conta das intensidades das orações, eu acabava brigando com ele, em vez de ajeitar. Não tinha sabedoria, porque eu queria que ele ficasse de vez. E ele queria vir para poder conversar, para poder ter relação, tal. E daqui a pouco eu conto essa parte da história. E, resumindo, eu liguei para os parentes dele, né? Que eu tinha os contatos de todos na época. Eu liguei para um primo dele e falei desesperada, aconteceu um acidente, assim, assim. Eu estava anestesiada, mas com eles eu consegui falar. Com as outras pessoas eu travei. E eu só lembrei dele na hora, né? A ligação da gente era tão forte até hoje. A gente tem uma ligação muito forte, sabe? É muito doido isso. Então, o primo dele, perdão, o sobrinho dele na época, correu desesperado, foi abater na casa, falou a notícia na frente da outra, a outra ficou furiosa, porque escutou, o que é que você tem a ver com ela e não sei o quê, não, eu vou porque eu seguro no meu nome. Resumindo, ele pegou o telefone e ligou para mim na mesma hora, chorando, desesperado, pensando que tinha acontecido alguma coisa comigo. Eu não tinha reação para falar, eu não lembro o que foi que eu falei na época. E com isso, ele pegou um carro. A cidade é quase 500 quilômetros de distância entre da minha para lá. E quando a gente faz esse trajeto para visitar os pais dele, ele e eu, nós demorávamos em torno de umas 6 horas, porque a gente ia devagar, né? Muito quebra-mola, parava um pouco, almoçava, né? Ia curtindo, porque tem um trajeto que é bem bonito. E 5 horas e meia, 6 horas, tal. Ele veio em 3 horas. Na época ele tinha uma Hilux, então a potência, né, do carro ajudava, mas ele depois falou para mim que vinha quase 180 por hora direto, não sabe como não matou ninguém, não sabe como não atropelou ninguém, não sabe como o carro não capotou. E ele disse que não conseguia enxergar nada, nem ver nada, quanto mais o carro corresse para chegar mais rápido, porque ele tinha que me ver, porque o fato dele imaginar que tinha me perdido arrasou com o coração dele. E ele veio, me viu, quando eu vi,
apesar de toda a ira e toda a rejeição das outras vezes, dos outros encontros, eu abracei, chorei junto com ele. E ele resolveu a questão do seguro, liberou o outro carro, o seguro cobriu as despesas do outro carro. Graças a Deus não teve nada com a família, ficou tudo certo. Com a moça que estava comigo, que sofreu o acidente, a gente pagou as despesas, precisou fazer a cirurgia, a gente pagou a medicação, deu toda assistência, todo o suporte necessário. Além de eu me sentir responsável, de eu estar como responsável, era muito minha amiga, foi uma das pessoas que orou pela minha vida. E conto esse detalhe porque eu sei que vai ser bem importante, né? E passamos esse trajeto, assim, entre brigas, sabe? Quando ele vinha me ver, era muita briga, muito conflito, eu não tinha sabedoria nenhuma. Eu achava que a oração é que iria resolver tudo. E não é assim, gente. Não é assim de forma nenhuma. As suas obras, elas não salvam, mas elas são uma consequência do entendimento, da transformação de Deus nas nossas vidas. Não é só oração. É a oração como a junção do seu comportamento, da sua submissão à palavra de Deus. Não é submissão ao seu marido como se você fosse escrava dele. É submissão à vontade de Deus para a sua vida, para que você seja submissa ao seu esposo. É completamente diferente. Você está sendo submissa à palavra. Você não está sendo submissa a um homem. E eu não tinha esse entendimento, e ninguém ao meu redor tinha esse entendimento. E eu quero deixar bem claro para vocês aqui, é que eu fui muito julgada, porque eu estava lutando por um casamento que as pessoas não entendiam que era casamento, pelo fato de eu não estar casada, num civil nem num religioso com ele. Quando eu estava no mundo, ele quis casar, eu não quis. Muito ego, muita soberba. E quando eu me converti, eu entendi que eu precisava disso, só que eu precisava passar pelo processo, né? Eu simplesmente me converti hoje, depois de toda a bagunça que eu fiz na nossa vida. No outro dia eu vou abrir os dentes e vou dizer: vamos casar, porque a gente tem que casar. E não é assim. E foi algo que, por mais que eu orasse e as pessoas me cobrassem, me julgassem, eu fui muito julgada na igreja. Então, assim, passou por todo esse processo, mas chegou num período que eu comecei a ser apontada como prostituta. Teve um período que eu quase também entro em depressão, porque quando eu queria às vezes receber ele bem e tratar como marido, teve um período que eu me acalmei mais. Chegavam pessoas para mim e diziam que se eu aceitasse pelo menos dar um beijo nele, eu estava me prostituindo e eu ia para o inferno, estava sendo condenada. Então isso começou a me perturbar. Então eu rejeitava. Então continuava tendo mais conflitos porque assim não me fazia mal, sabe? Eu queria aceitar bem. Vai muito de você. Você não é obrigada. Mas eu queria aceitar de boa. E a gente brigou muito por conta disso. Aí eu comecei a orar. Só que o Senhor, hoje eu entendo, quis me mostrar primeiro, me fazer entender o que é casamento. Que não é só assinar um papel. Que não é só receber uma bênção de um sacerdote, para depois que sair dali, depois de uma semana, ter as mesmas atitudes. O Senhor estava me ensinando primeiro o que é aliança, o que é fidelidade. Porque sempre eu quis fugir. Todas as vezes que eu tinha um problema, eu nunca encarava de frente, eu sempre queria fugir. Foi desse mesmo jeito com os meus pais. Meu pai, ele tinha um jeito um pouco rude, então eu arrumei esse noivo com 16 anos de idade porque eu quis sair de casa cedo, porque eu não aguentava na época conviver com meu pai. Então, quando ele começava a brigar, quando ele começava a confrontar, a conflitar, a minha vontade sempre era de fugir, eu fugi, eu saí de casa por conta disso. Então, a minha reação foi essa, exatamente no casamento. Começou a ter conflito com o marido, começou a ter conflito em casa, não sabe sentar e resolver. O que é que faz? Bota a mochila nas costas e vai embora. Então, resolvi as minhas coisas desde a adolescência dessa forma, fugindo. Então, assim, eu deixo muito essa atenção. Cuidado como vocês cuidam e criam dos seus filhos, porque os adultos de hoje são os reflexos das crianças e dos adolescentes de ontem, né? Muito do que a gente traz no casamento é consequência
do que a gente vive com os nossos pais ou na falta deles. A maioria, 90%. Hoje eu tenho um pleno entendimento a respeito disso. Se a gente não aceitar a nossa nova identidade em Cristo e uma nova paternidade para entender o que significa dentro da palavra de Deus, não como uma pessoa religiosa, mas com um verdadeiro entendimento racional, você vai acabar surtando e você vai gerar os mesmos conflitos que você gerou lá atrás. Só vai haver repetições, só vai mudar os atores. E foi isso exatamente o que aconteceu, né? Mudou meu pai pro marido e a saída que eu tinha para resolver os conflitos era fugindo. Então eu quis fugir. É tanto que eu fui a primeira a querer arrumar as coisas e ir embora de casa. A minha saída era fugir. Sempre foi fugir. E o Senhor estava me tratando nesse período mesmo de religiosidade extrema para poder entender o que é uma aliança de verdade. E não me fazer casar formalmente, não que não seja certo, pelo amor de Deus, vocês não me entendam mal. Deve se casar, inclusive já estamos aqui num processo para formalização do nosso casamento, tá? Deus já me deu até o bolo, já ganhei até o bolo, mas eu vou entrar em detalhes melhor no terceiro áudio. Hoje eu tenho uma plena convicção em relação a isso, mas é. Eu quero que vocês entendam a importância mental, espiritual, de uma aliança. Então, pelo fato de nós não sermos formalmente casados, eu recebi muita crítica, muito preconceito, muito julgamento dentro da igreja, né? Muitos nomes que eu levava quando eu estava no mundo, de prostituição, de prostituta, de tananã, vai para o inferno, vai morrer. E então, assim. Não sentavam para conversar comigo, para orar. É algo assim, meio cabuloso, por isso que o Senhor me ensina hoje a ter muita misericórdia das pessoas, a ter muito entendimento, muita longanimidade, muita paciência, sabe? Hoje o meu comportamento e o meu entendimento para com as outras pessoas é completamente diferente de comportamentos que eu recebi, porque eu passei por vários julgamentos. Passei por várias discriminações dentro da igreja, de várias formas, em relação a casamento, em relação a vestes, em relação a falas, em relação a tudo. Meu Deus, eu acho que eu fui mais julgada dentro da igreja do que quando eu estava no mundo, para ser bem sincera. E acabou um período quase entro em depressão. Mas eu não vou me estender muito, só quero que vocês entendam um pouco. Eu estou tentando entrar um pouco mais de detalhe. No passar de um ano e pouco nesse processo, nessas brigas, nesse aprendizado, desse conflito, um ano e pouco já de conversão, de muita intensidade de tudo, né? Uma vida completamente diferente, 360 graus, tal, no processo de libertação interna, de entendimento. E eu costumo dizer hoje que você mostra o Deus que você conhece, então eles me mostravam o Deus que eles conheciam. E hoje eu mostro, tento mostrar o Deus que eu conheço. E o Deus que eu conheço é um Deus de muita misericórdia. Ele é um Deus de muita graça, ele é um Deus de muita longanimidade, paciência, amor, mas também é um Deus de justiça. Ele é um Deus de ordem e de decência, sim. Mas ele sabe a hora exata de cada coisa. É um Deus muito perdoador. É um Deus muito doce, sabe? E que ele entende o sofrimento, o coração, a mente, a vivência e as experiências que cada um teve. É por isso que a gente nunca deve julgar. Porque as experiências de uns nunca vão ser iguais à nossa. Sabe? A mentalidade é. As emoções são completamente diferentes, gente. Não julguem, só orem e intercedam. Você não vai deixar de mostrar a verdade que está na palavra, nem camuflar, mas entregue nas mãos do Senhor, porque cada um tem um tempo. A minha amiga Flávia Venuto, ela costuma dizer que quando você tem um encontro com Deus, é como se você estivesse entrando numa casa, é um processo. E nesse processo, cada passo e cada novo processo que você vai dando, vai tendo, é uma luz de cada cômodo vai se acendendo, né? É um trajeto. Tem um tempo, tem um período. Para algumas pessoas é um pouco mais rápido, para outras pessoas é um pouco mais demorado,
Comigo teve esse processo um pouco bem mais demorado, porque tinha vários paradigmas que precisavam ser quebrados dentro de mim desde a minha infância. A minha infância foi bem complicada, sabe? Teve processos bem complicados e isso tudo se arrastou e eu trouxe para a minha adolescência, para a minha juventude e, consequentemente, para o meu casamento. Então, até ser desconstruído tudo isso levou muito tempo. E quando eu conheci a Cristo num meio completamente religioso, então danou-se, né? Como a gente disse. Complicou mais ainda. Então, precisava de uma libertação profunda. E levou um tempo e foi um processo. Mas, pelo menos, mesmo na religiosidade, eu não estava mais fazendo coisas horrorosas lá fora, né? Estava fazendo dentro só e era mais fácil para eu poder ser controlada. Então, um ano e pouco depois, nesse processo, para entrar em detalhes, na época eu também não tinha sabedoria, eu chegava a ligar para ela, acusava ela de macumbeira, que você estava fazendo macumba para o meu marido, ela dizia, mas ele não é seu marido, ele está comigo. Então, assim, passei por momentos bem complicados, a ponto dele ligar para mim, ao lado dela dizer que ela era a esposa dele, não eu, e no outro dia ele chegar na minha casa como se nada tivesse acontecido, e eu servir a ele um prato de comida e sorrir para ele, e não falar nada, sabe? Então, assim, teve muitos, muitos detalhes, o Senhor foi me ensinando a ser submissa, fui conhecendo o mundo cristão, fui conhecendo os testemunhos, fui escutando testemunhos de muitas mulheres que estavam há anos no deserto, com casamentos de dentro da igreja acabados, e eu perguntava o porquê. E eu via muitas mulheres amargas, muitas mulheres criticando o marido. Isso dentro da igreja há anos, mulheres de banco, sabe? E hoje eu entendo todo o processo, porquê de tanto tempo casamentos não terem sido restaurados. Mas enfim, um ano e pouco, mais uma vez, um ano e pouco depois, ele arrumou um emprego aqui perto, foi chamado. E ele precisou de uma casa de apoio e perguntou se podia ficar comigo. Aí eu falei, pode. Eu já estava um pouco mais flexível. Não estava com tanta perturbação mais de pessoas e os julgamentos. Eu não estava mais nem aí, sabe? Porque eu sabia a direção que Deus estava me dando. E se Deus está dizendo que é meu e acabou. E o que é que vai acontecer, eu não sei. E aceitei ele. Só que ele não falou pra ela que tava comigo, então ele ficava aqui a semana, final de semana ele ia pra lá, porque ele não tinha terminado com ela. E começou, né, o IVI, só que eu sabia, ele não falava nada, eu também não perguntava nada. Na época eu me sentia muito culpada, então eu não perguntava, não é porque eu não queria brigar, porque eu queria, hoje não. Mas por sentimento de culpa, né, porque eu me sentia ainda muito culpada pelo que tinha acontecido da primeira vez que saí de casa, das outras vezes. Então, foi um processo de mais ou menos uns 5 anos para poder esse sentimento de culpa sair. Foi um processo de libertação muito demorado, porque ele me culpava por tudo. Então, ele virou verdadeiramente o acusador dentro de casa. Então, algumas coisas eu aceitava dele porque eu me sentia culpada. Então, ele percebeu isso, entendeu e começou a ficar muito agressivo, de um jeito insuportável. Você é culpada porque você é isso, porque você não presta, então você tem que aceitar e não sei o quê. Então, a vida da gente virou um inferno, uma bagunça. Por mais que eu orasse, era uma bagunça, ele ficava cada vez pior, cada vez mais perturbado. Se envolvia, e depois eu descobri que ele estava envolvido com várias outras mulheres, mesmo estando com relacionamento sério com a outra menina, estando comigo, e eu aceitei. E foi todo esse processo. Quando ele veio trabalhar aqui, ele ficava semana aqui, final de semana ele ia pra lá. E foi nesse período que ele ligou pra mim, do lado dela, né? E disse que ela é a esposa dele. No outro dia, quando ele chegou, veio trabalhar, eu aceitei ele com um prato de comida, servindo ele, chorando sozinho em Deus. Ele chegou ao ponto de me ameaçar, ele ficava tão endemoniado, tão perturbado, que ele gerou tanto ódio depois de mim, por tudo que eu tinha feito, que ele começou a despejar esse ódio em mim,
me ameaçava de morte, queria vir para cima, e eu começava a orar, e queria me agredir, e daqui a pouco parava, como se não lembrasse de nada, como se não tivesse dito o que ele disse. Ficou de um jeito muito perturbado mesmo. E eu lembro que uma vez, depois que eu briguei com ela, esculhambei, acusei ela de macumbeira tal, por influência de outra irmã na igreja, porque eu não queria brigar. Ela disse: você tem que brigar, você tem que botar ela no seu devido lugar, tal. E por eu achar que era o certo, né, porque eu não tinha relacionamento com Deus, eu acabei brigando, mas eu me arrependi tanto. Ela não sentiu nada, mas eu me arrependi tanto isso depois. Eu senti o Espírito Santo me incomodando. E na mesma hora eu senti que eu tinha ferido a moça. E foi tão interessante, mesmo eu rodeada de pessoas que pensavam e falavam o contrário, Deus, ele trabalhava em mim de forma diferente. E foi tão interessante que eu acordei no outro dia, se eu não me engano, 5 horas da manhã, chorando e gemendo pela vida dela, pedindo perdão pelo que eu tinha feito. Tá o eco aqui por conta do vento, tá, gente? Pedindo perdão pelo que eu tinha feito e clamando pela vida dela. Né, que o Senhor a libertasse. Eu acho que foi a minha primeira oração sincera pela vida dela, com misericórdia, com propósito, qual Deus fez a gente para ser pacificadores, filhos de Deus. E com pouco tempo depois dessa oração, teve um conflito entre eles. Eles brigaram, se desentenderam. Ele voltou para a casa da mãe dele, porque ele ainda estava lá e cá. O emprego dele daqui encerrou o tempo, o período foi pouco tempo, 2 meses, eu acho. Isso eu já estava fazendo. Desse processo todo já se passaram quase 2 anos. E depois que encerrou o emprego dele aqui, ele voltou para outra cidade. Aí começou a briga com ela e terminaram. E eu já estava mais descansada. Eu já estava em outro processo. Já tinha passado bastante a dor do luto. E a gente passou 2 meses praticamente sem se falar. E quando se falava como amigo por telefone. Eu perguntava por ele, perguntava como é que estava o relacionamento dele com ela. Tipo, sabe? Eu nem me reconhecia. Sabe? E o Senhor foi encaixando as coisas. Eu comecei a dar mais atenção para minha loja, que já estava falida. Eu comecei a voltar a trabalhar nela. Comecei a. Tipo, eu já estava querendo esquecer ele, que eu já estava tão cansada. O embate tinha sido tão grande. E eu comecei a uma amizade com a outra pessoa. Irmão da igreja. E essa amizade estava me fazendo muito bem. Ele era louco para casar comigo. Minha mão, meu braço direito para tudo. E durante esses 2 meses de reta final, que o meu marido voltou para outra cidade e tinha terminado com a OM, eu continuei orando por ele, intensificando pela libertação, para que eles acabassem e tal. Mas eu já estava descansada mais. E eu nem sabia desse período. Já estava, tipo, no deixa aí e não tinha entendimento. Mas eu também já estava com o coração um pouco inclinado para esse outro rapaz, que não tem nada a ver comigo. Mas, tipo, é porque estava me dando descanso, sabe? E depois o Senhor confirmou que não era tal. Que foi me dando as diretrizes diretamente, que não era. E depois de 2 meses, eu praticamente falando pouquíssimo com meu marido, mas como amigo e tal, a família dele do nada me convidou para passar Corpus. Eu não lembro qual foi a data. Quarentena? Quarentena não, meu Deus. Corpus Christi, acho que foi lá. Aí eu falei: não, a gente tá separado, tal. Não, mas você continua sendo a nossa amiga, tal. Eu caí na besteira. Deus orientou, dizendo que, por misericórdia, como se ele dissesse assim: olha, você fez tudo errado. Você não teve sabedoria, você foi insensato. Eu recebi esse nome de Deus através de profetas, viu? Você foi insensata, não teve sabedoria, tal. Mas eu vou, por misericórdia. É como se Deus dissesse: minha filha, eu já vi você sofrer tanto, quebrando a cara, tentando acertar, que eu vou conceder um milagre na sua vida. Foi a última vez que eu recebi uma profecia em casa antes de viajar. Peguei o ônibus, porque eu não viajei de carro na época, porque eu tinha caído de moto. E minha perna estava muito inchada, estava parecendo a perna do elefante, muito inchada. E eu não fui de carro. E eu fui de ônibus, uma viagem longa, gente.
Aí a minha cunhada foi me buscar na época com o marido dela. Fiquei lá toda desconfiadinha, né? Mas me entendia muito bem com a minha sogra, os meus cunhados. Todos me receberam muito bem. A OM já não ia lá mais há um tempo, porque eles já estavam brigados. E eu, sem sabedoria, com saudade, comecei a atacar meu marido. Eu não deixei nem ele vir. Eu comecei a atacar, né? Comecei a beijar, comecei a agarrar. Pra pessoa que há um tempo atrás rejeitava, começou a atacar. Mas tudo bem. Acontece. E comecei a agarrar, comecei a beijar, ele mandando deixar. Detalhe, ele já estava se relacionando com outra pessoa. Mas eu não imaginei que ele queria voltar. Falei, pronto, daqui a pouco vou embora no outro dia, vou deixar ele quieto, vou seguir minha vida. Eu já estava querendo dar um ponto final e arrumar outra pessoa. Eu não queria mais. Eu estava cansada realmente. E 2 anos, né, minha querida, nessa batalha, depois de tanta turbulência, morre não morre, acidente de carro, acidente de moto, falência da empresa, julgamento dentro da igreja e tanta bagaceira, então chega uma hora que a mente, o corpo, tudo cansa. E para finalizar, ele disse quando eu tava vindo embora, eu vou levar você. Ele se ofereceu para mim levar, para me trazer. Eu fiquei toda desconfiada, mas tudo bem, porque ele resolveu me trazer, porque disse que tava, minha perna estava muito feia, estava muito inchada, tal, e resolveu me trazer sem eu nem convidar. E ele me trouxe, eu pensei que ele voltaria, e nesse vou levar você, ele veio de vez. Acabou ficando, nós nos entendemos. O Senhor fez uma nova história, começou a abençoar financeiramente a nossa vida. Começou a abençoar a gente de uma forma diferente. Eu já estava bem mais calma. A gente, no recomeço, passou por um processo bem complicado de adaptação. Foi uns 3, 4 meses de adaptação bem intensos, bem difíceis. Ele estava muito magoado ainda. Foi muito doloroso também, sabe? Eu recebia muita palavra dura dele. Ainda estava muito religiosa e continuei durante um bom tempo na religiosidade, orando e buscando a Deus. Mas depois de uns 2, 3 meses, Deus foi tão misericordioso que foi quebrantando o coração dele. Ele começou a ir para a igreja algumas vezes comigo, começou a participar de encontros de casais comigo. E eu, sem sabedoria nenhuma, não aproveitei essas oportunidades. E porque eu não tinha ainda mudado mais intensamente, como o Senhor me ensinou a questão da mudança, e eu não tinha noção ainda do que era casamento. E eu lembro que quando ele retornou dessa segunda vez, eu era ainda muito egoísta, apesar de tudo que já tinha passado. E eu conversei com ele sobre o nosso casamento. E nessa conversa sobre o nosso casamento, quando ele retornou, depois de 2 anos de batalha, nós passamos 4 anos juntos, viu, gente? E em 4 anos eu não casei. Mas eu não casei por conta dele, não. Mesmo dentro da igreja, mesmo tendo passado o que eu passei, mesmo diante de tudo isso, foi culpa minha. Por quê? Porque eu ainda não sabia o que era casamento. Eu relaxei, descansei demais. E quando eu fui conversar com ele a respeito disso, ele falou que sim. Ficou inflexível com algumas coisas, eu comecei a orar. Deus respondeu as minhas orações. Eu tive um sonho, e nesse sonho, no local que eu tinha escolhido para casar, que eu sempre quis casar à luz do dia, durante o dia, em lugares com natureza, eu sonhei com um monte de cruz e um monte de cruz, sabe? E a palavra morte. E eu fiquei muito assustada com esse sonho. Então, eu entendi que não era para me casar. Resumindo, eu passei durante 4 anos com uma pessoa que queria casar e eu não quis e não dei continuidade no casamento, mesmo sabendo que eu estava errada, porque eu ainda continuava julgando. Então, eu pensava que eu não posso casar com um homem que continua me traindo, porque ele continuou me traindo. Mas ele queria levar o casamento adiante. Eu não posso continuar com um homem que ainda é ignorante, porque eu ainda estava ferida. Então, eu, tipo, tem um ditado que eu acho meio pesado, não vou nem falar. Eu vou falar assim, mas com outras palavras. Nem namora, nem sai de cima, né? Então, eu tava exatamente isso. Tipo, nem casa.
se afirmar de vez, porque tá com medo de firmar compromisso. E... ai, Jesus, tá com medo de firmar compromisso com um homem ruim desse. Mas também não deixa. E eu queria que Deus mudasse primeiro ele pra mim poder firmar o casamento. Eu era muito louca, meu Deus do céu. Era muito doido, muito doido. E eu lembro, pra poder finalizar o áudio, pra gente poder partir pra parte 3 da transformação real, que eu fiz uma última campanha antes dele sair de casa. E nessa última campanha fui com meu pastor. Na época eu já tinha voltado para a igreja que eu tô atualmente, que foi a que eu aceitei Jesus, já tinha parado com aquelas loucuras todas, já tinha passado por 2 igrejas, as loucuras de depilação, tudo, então eu já estava voltando a ser uma mulher normal. E eu lembro que na última campanha que eu fiz, antes do início desse meu último deserto, que eu encostei Deus na parede, sabe? Eu falei, Deus, olha, ou o Senhor muda ele, ou eu me separo de vez. Porque tem que dar uma definição nessa vida, porque assim, o sonho que eu tive foi de morte, não sei o quê. Então eu comecei a botar empecilhos para a formalização do nosso casamento. E eu ainda estava muito rixosa quando eu descobri as traições dele. Eu ia atrás, eu ligava para as meninas, eu era muito doida, muito insegura. E eu lembro que meu pastor chegou no primeiro dia de campanha, abriu Mateus 5 e foi bem direto. Ele disse, Leilani, eu vejo em você uma mulher de Deus, mas Deus conhece o seu coração e sabe de todas as coisas. Eu fiquei até com receio de dar essa palavra, porque parece que eu estou julgando, mas Deus conhece o seu coração e é essa a palavra que vai ser dita. E o Senhor falou nitidamente comigo, né, que eu tinha que amar, que eu tinha que ser o oposto do que eu estava sendo, que eu não sabia amar, eu não lembro direito os versículos, mas era sobre o amor. Que se ama, amar quem te ama, até os gentios fazem isso. E eu fiquei muito irada. E eu lembro que antes do meu pastor chegar para dizer essa palavra, eu estava lavando os pratos na pia e reclamando assim com Deus e tal. E achando que Deus ia dar uma resposta para mim a respeito definitiva daquela situação, porque eu não aguentava mais. E o Senhor falou para mim nitidamente, mais nitidamente, essa campanha é para você, não é para ele. Porque eu nunca perdi o controle dele, das minhas mãos. É como se fosse você, filha, que precisa mudar. É você que precisa aprender a amar. É você que precisa ser transformada, não ele. Deus nunca me julgou por eu não ter formalizado a minha união com ele. Mas eu sabia que precisava fazer. Mas ele primeiro queria que eu entendesse o compromisso de um casamento. Porque parece que o meu marido entendia muito mais do que eu. Parece não, ele entendia muito mais do que eu. O Senhor estava tentando me salvar, me tratar de toda a rejeição e de toda a experiência ruim que eu tinha tido a respeito de casamento. Com o casamento dos meus pais e de outras pessoas, porque eu nunca tinha visto um casamento bom ao meu redor. Nunca. Então eu não tinha noção nenhuma de compromisso, não tinha noção nenhuma de fidelidade. Fidelidade não significa em relação à prostituição, adultério, mas fidelidade de ser fiel àquela pessoa, leal àquela pessoa. Eu não tinha noção nenhuma de casamento. E o Senhor falou comigo e trabalhou comigo nessa campanha inteira. E com pouco tempo depois, a gente brigava. Ele queria ajuda financeira para alguns projetos dele, eu não ajudava porque eu ficava com raiva, porque eu descobria algumas traições, só que eu não falava para ele que tinha descoberto. E ele continuava nos vícios de pornografia, de traição, e com más amizades, mas dentro de casa ele me dava conselhos muito sábios. Ele, nossa, cuidava muito bem, sabe, da nossa casa. Sempre foi um dono de casa muito bom, muito bom, muito bom. E começou o meu terceiro deserto e pela primeira vez ele chegou pra mim e disse bem assim, Lirane, eu não te amo mais. Ele nunca tinha dito isso. Eu não sinto mais nada por você e não dá mais certo a gente ir juntos. E eu vou embora de casa.
e começou a relatar toda a dor, que não conseguia me perdoar, e começou a relatar tudo, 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 tudo. E no terceiro áudio eu passo para vocês o processo de minha reconstrução. Fiquem na paz.